não tem como não acompanhar a cidade, fervilha. Acho bem bacana, é o terceiro ano que eu venho. Faz anos que eu já frequento. Legal até pra conhecer Curitiba um pouco, né? Às vezes a gente não sabe o que a gente tem aqui na cidade. Eu tinha vindo aqui há mais de 10 anos, eu acho. Eu já estive no festival para assistir. Primeira vez que eu estive aqui, a gente fez o Evangelho Segundo Jesus Cristo de Saramago. Umas 4, 5 vezes. Há muito tempo eu tento vir para cá. Foi uma delícia. It's a very simple experience somehow, but also I think very important because it is all about meeting the other from inside. Faltava uma grande arte aí, que é a arte da gastronomia. Dessa é a sexta edição. O Gastronomix veio dar esse fechamento com comida boa, com sotaques diferentes, com chefes do Brasil todo. Criançada, né? E é uma delícia. A gente volta a ser criança também, né? É muito bom. Risorama é um evento, um acontecimento imprescindível, assim, para a comédia hoje no Brasil. 11 anos de Risorama, estamos aqui, quero agradecer ao Festival de Curitiba, a todos que acreditaram na ideia, né, e que prestigiaram. Eu fico feliz de estar aqui, participando do 11º Risorama, espero participar do 29º também. Tamo aí, ano que vem tem mais, espero vocês todos. É incrível ter um festival com tanta coisa. Acho que é um evento assim que deixa sempre um saldo muito animador, muito estimulante. É realmente espetacular o Festival de Curitiba. A gente é maravilhosa. De cara já estou adorando. I'm very happy to be part of the Curitiba Festival 2014. Espero conseguir vir mais vezes e aí com tempo para ver tudo. Então eu como atriz, como produtora, sou imensamente grata. E sempre que puder, eu estarei aqui. Houve muita coisa, tudo é impossível. Eu li que se vendeu mais ingressos do que no Rock in Rio, né? Então isso é muito importante, isso me dá um grande alívio. E ainda bem que o festival só cresce, então isso é um alento para todos nós que fazemos teatro.